Então, a falta de discernimento leva o ser humano a muitos apuros. Muitos apuros por incapacidade de compreender situações e separar o certo do errado. O discernimento é a capacidade de avaliar, aferir, conferir, supervisionar todas as coisas com bom senso e clareza. Aquele que não tem discernimento não sabe avaliar absolutamente nada. Não sabe analisar, não sabe aferir, não sabe conferir, não sabe supervisionar, porque lhe falta bom senso. Não tem clareza para compreender nada. Não tem discernimento. É burro. É estúpido. É insensato. É louco. Sabe, uma pessoa louca é aquela que constrói a casa na areia. Por que constrói na areia? Porque não tem discernimento. Acha que está tudo bom. Não vai acontecer nada, nenhum perigo. Não vai acontecer nenhum perigo. Não, quando a chuva vier, aqui suporta. Quando a tempestade vier, suporta. Quando o vento vier, suporta. Meu amigo, nós estamos lidando no mundo espiritual, cujo príncipe deste século, Deus deste mundo, o grande dragão, a antiga serpente, é uma inteligência diabólica infernal, atuante. E eu cansei de falar nesses 28 anos que eu estou completando, que tais pessoas, hoje, sabe, tais pessoas, meus irmãos, estão brincando contra o dragão e contra a serpente. A serpente é figura da inteligência do dragão, da sabedoria do dragão. É o espírito de conselho do dragão. A serpente é o espírito do conhecimento do mal do dragão. A serpente, ela avalia os cristãos. Ela confere os cristãos. Ela busca em cada cristão onde está suas falhas para poder derrotá-lo, vencê-lo. Então, um cristão sem discernimento, desculpe a franqueza, é um Zé Mané, chamado de burro na sociedade. Ora, eu sempre disse, nós como os cristãos temos obrigação de dar testemunho da inteligência, da sabedoria, do conhecimento, do conselho de Deus na nossa vida, porque nós somos filhos de uma inteligência superior. Nós somos filhos de uma sabedoria infinita superior. Inteligência infinita superior. Nós somos filhos do conhecimento infinito superior. Nós somos filhos do temor infinito de um ser superior. Temor. O ser superior é o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. E nós precisamos, meus irmãos, ter discernimento. E ter discernimento é ter e manter juízo e tino para gerir, para administrar, para gerenciar e para avaliar a si mesmo. A si mesmo. Assim como todas as coisas, inclusive as outras pessoas. E segundo o tino e o juízo legal, que é a caridade, a piedade e a fraternidade. Juízo legal, a palavra do Evangelho da nossa salvação.